Bom, gente, agora é hora de falar de coisa boa, de receitinha gostosa. Vamos ver? Olá, eu sou o Rodrigo Bueno, chefe de cozinha. Estou aqui para trazer para vocês algumas dicas de gastronomia. Hoje, a dica que eu vou trazer é sobre a produção do macarrão. Muitas histórias confusas sobre a história do macarrão. Entretanto, aqui mais, né, acredita ser verdade foi que os árabes levaram o macarrão para a Itália, especificamente para a Sicília. Segundo estas histórias, os árabes utilizavam essas massas secas como conservação durante as viagens pelo deserto. Desta forma, lá por volta do século IX, a massa chegou na Sicília. E assim, os italianos desenvolveram mais de 500 tipos e formatos de massa. A massa mais comum é a massa feita com farinha de trigo branca e água, que é a que nós vamos fazer. Porém, nós temos outros tipos, com farinha de semolina, farinha integral, ou até mesmo com outros tipos de farinha e legumes também. O mais importante é que toda a massa nós precisamos controlar a quantidade de água. Geralmente utilizamos 100 gramas de farinha branca, tipo 1, aquela que nós temos em casa, e 50 a 55 ml de água. Ou podemos também substituir por um ovo. Bom, vamos ao preparo da nossa massa básica. Para começar, então, é só a gente misturar os 50 a 55 ml de água, que pode ser substituído por um ovo médio, em 100 gramas de farinha. Em princípio, nós vamos mexer com uma colher para incorporar toda a água com a farinha. Na sequência, colocamos sobre a bancada. Agora nós vamos trabalhar com a massa, com as pontas dos dedos, para que não desenvolva tanto glúten e a massa não fique elástica. Assim facilita na hora que formos abrir a massa. Agora que a massa ficou toda incorporada e extremamente macia, nós vamos colocá-la num saco plástico e levar à geladeira por pelo menos 10 minutos. Agora que passaram os 10 minutos, nós vamos enfarinhar a bancada para que a massa não grude e facilite a abertura com o rolo. Quando a massa estiver bem fininha, então nós vamos enrolá-la pelas pontas. Adicionamos um pouquinho de farinha para não grudar e vamos enrolar até o centro. A ponta de lá até o centro. Nesse momento, com uma faca bem afiada, fazendo cortes de um pouco menos de um dedo, agora usando as costas da faca para apoiar, nós vamos fazer este movimento para facilitar a abertura da massa. Vamos agora ao cozimento da massa. Com a água fervendo, nós vamos adicionar então uma colher de sopa de sal, pode ser sal grosso ou sal fino. A água tem que estar sempre fervendo. Vamos adicionar a massa já cortada. É importante soltar bem a massa para que ela não grude. Caso caia a temperatura, tampe novamente para que a água volte a ferver. Assim a temperatura sempre estará elevada, que é o indicado para cozimento da massa. Agora que a massa já está cozida, vamos ao molho de manteiga e sálvia. Nós vamos derreter a manteiga, cerca de 50 gramas de manteiga. Vamos adicionar a sálvia rasgada com as mãos,
Sálvia, a quantidade é a gosto. Em seguida, vamos adicionar a massa com um pouco da água do cozimento. Com o residual de farinha que tem na água do cozimento e na própria massa, junto com a manteiga e sálvia, o molho vai encorpar. Assim que nós tivermos um molho na textura desejada, bem cremoso, podemos fazer a montagem do prato e servir imediatamente. Agora com o prato pronto, vamos à montagem. Finalizamos então com um raminho de sálvia. E regamos um fiozinho de azeite. E voilá! Está aí o nosso prato de massa artesanal. Chefe Rodrigo, você é demais. Muito obrigada por passar essa massinha incrível aí pra gente, tá?